Fala galera, boa tarde para quem me acompanha aí no nosso canal do YouTube do Gran Saúde. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, hoje acordamos com essa novidade: né? três editais de uma vez só, da nossa, uma das maiores instituições de pesquisa, né? de fomento à ciência e pesquisa no Brasil, que é a Fiocruz. Então, deixa eu ver aqui quem já está por aqui. A internet boa hoje está boa, só, só, só baixar aqui o volume. Só um minutinho gente, que é a gente quer para o volume pronto então sigamos né esse essa essa só para lembrar que temos aí o nosso fenômeno dos concursos e que até então a Fiocruz né tinha é, aceitado entre aspas né parcialmente fazer parte só que hoje a gente amanhece com essa notícia aí que são três editais então antes de eu começar aqui de eu trazer os detalhes algumas na verdade detalhes não as situações mais importantes eu quero falar a seguinte situação para vocês são editais que são complexos são editais ainda de letrinhas miúdas são editais que você vai ter que ler item a item para escolher a área tá já fica aí a dica então se você é, me perguntar aqui agora pro quais áreas tem não vou saber lhe responder porque são inúmeras em três editais e com poucas vagas em cada um. O que, que aconteceu com esse edital? Ele destrinchou muito a, a tipificação da área. O que significa isso? A área tal e os pré-requisitos. Temos áreas que deixam claramente quais graduações pode ter. Temos áreas onde nós temos que ter mestrado. na no, no, no edital de pesquisa, que é o 3, tem que ter mestrado. E tem áreas que. É, deixam qualquer graduação, tá? Então, vocês vão caminhar. A sugestão que eu dou é que, com cada um deles, tem o, o, o referente, né? O, o conteúdo programático. A minha sugestão é que vocês busquem aquelas áreas que vocês já vêm estudando é... ou têm mais facilidade, tá? Então, por ser Fiocruz e por ser a banca que vai fazer a Fiotec. Que é uma, a banca da própria Fiocruz. A gente não vai encontrar questões de prova para fins de parâmetro. O que eu encontrei da Fiotec? Eu já trabalhei como pesquisadora na Fiotec. O que, é que nós temos hoje? Nós temos é, questões de Anvisa, questões de vigilância sanitária, segurança do paciente e algumas da área de farmácia. Então, a Fiotec, esse é o cenário geral. Vocês podem fazer a busca de vocês que não tem muita questão. O que é que nós vamos fazer? Vocês vão trabalhar, vocês vão estudar utilizando questões de alto padrão e questões de bancas próprias, como a, Fu, a FUVEST, a Vunesp, CESP Sebrasp, CES Gran Fundação Carlos Chagas e FGV. Tá? Porque a tendência desse concurso não é, não é quantidade de candidatos, não. A tendência é qualidade de candidatos. Gente, já de antemão, pedir desculpas a vocês, eu estou com uma movimentação bem limitada. Porque eu estou coberta de dor. De fato, eu estou no segundo dia de curso de dor, a base de Tilex e estou com a base de também relaxante muscular, que é a ciclobeazempina, de 10 mg Porém, eu não eu me senti no dever moral de vir aqui falar com vocês. Eu estou com muita dor. Eu mal estou conseguindo virar para o lado. Tá? Mas eu peço a compreensão de vocês que aqui eu vim com o maior, maior amor do mundo trazer esse editado. Até porque. Aqueles conteúdos dos cargos da saúde, a maior parte são aulas minhas, tá? Então, mas mais, nada mais justo do que eu ajudar vocês nessa hora, já que esse é o nosso trabalho. Vamos lá, obrigada, gente. Danilo Miranda, para cada área um conteúdo, isso mesmo, Danilo. Para cada área um conteúdo. Porém, tem alguns temas que são bem óbvios para essas áreas da saúde. Tá? E a parte das, da política, modelo assistencial, rede de atenção à saúde, a gente já percebeu que cai aqui. Eu vou jogar na tela, tá bom? Mas o que eu peço é que vocês não se angustiem aqui agora me perguntando que hora, que área eu faço, o que é que vai cair. Depois dessa live, eu gostaria que cada um olhasse cada edital. Quem tem mestrado, juro por Deus, se eu fosse você, se eu fosse fazer... Quem tem mestrado, eu iria direto para o de pesquisador. Pronto. Aí ah, eu já ganharia ali e vai ter uma concorrência de alto nível. E se eu já estou em sala de aula e tenho mestrado, melhor ainda. Porque tem a prova prática. Se você quer fazer um geralzão, aí tem o um analista e o um tecnologista, tá certo? Vamos aqui em frente, que é atrás tem gente. De fato, eu estou aqui bem, bem durinha, mas eu vou jogar nos slides. E é isso que eu peço. São 13 editais. Está lá no site da Fiotec. Alguns não vão conseguir baixar, porque precisa né, do, do, do leitor de PDF. Quem não tiver, no meu Instagram, prof. natali Souza, nos stories, eu coloquei os três links em postagens diferentes. Para que vocês possam baixar direto do site do GRAM, do Diário Oficial. Tá bom? Então ainda tem essa situação aí para vocês é, se não acharem o edital, porque. No site, quando você abre na Fiotec, você, vai, você pode encontrar aí é, uma dificuldade em fazer o download. Eu peço que vocês já fiquem atentos que lá no meu Instagram eu coloquei, tá bom? Vamos em frente que atrás gente. Ah, outra coisa que eu gostei. A prova em abril, dia 28, ou seja, cinco dias depois do meu aniversário. Ou seja, vai, vou dar presente de mãe para vocês. Vocês vão ter né, um direcionamento bem legal a gente aqui do GRAM, e também depois eu converso com vocês situações particulares, eu até fiz uma postagem lá no meu Insta falando de uma consultoria bem restrita, até vou fazer seleção para quem vai fazer, para quem eu vou fazer a consultoria, porque eu não, não consigo fazer consultoria de uma pessoa que não tem interesse em instalar. Então, a, a consultoria ela exige para mim, toda vez que eu faço consultoria para concursos assim, eu faço uma seleção para poucos alunos participarem, justamente porque eu quero gente focada. É no, conteúdo, no, no, no no concurso, né? Vamos lá. Nosso material aqui, 300 vagas, de fato, 300. E a banca é a Fiotec, onde você também vai encontrar os três editais. É só colocar Fiotec Concursos que você vai encontrar. Ou então, concursos, a gente divide em três Fiotec, que você consegue encontrar os três editais. Caso você não encontre por lá, você vai lá no Insta da Pro, lá nos stories. E tem lá separado. De acordo com a Fiotec, o edital 1 é o de analista, o edital 2, o tecnologista, e o 3 de pesquisa. 300 vagas. Data da prova: 28 de abril de 2024. Eu acho que tem um bom tempo para estudar, porque o perfil de candidato desse concurso não é um perfil zerado. Tá? Aqui a gente não vai encontrar gente com perfil zerado pode até ser que venha treinismo ou pessoas que estão ah, eu vou passar e eu acho do maior força mas a maior parte dos candidatos desse concurso já terá alguma história de estudo tá mas pro eu tô saindo da graduação agora eu posso fazer pode pode e se acaba de estudar acaba não né estude muito para você né, conseguir a vaga através das, da prova que é a objetiva e a discursiva tá certo porque também tem é... Não entendi, Salete. Que hora está programado para começar? Eu já comecei. Não entendi. Vamos lá. Voltando aqui, a inscrição, a nota 22 de janeiro a 5 de março. Por ser uma inscrição com prazo muito extenso, eu sempre peço, coloque em dois ou três dias antes, é, aí no seu celular, com alarme, peça alguém também. Para colocar, para que você não perca a inscrição. Porque da divulgação do edital até a prova, ou até o último dia da inscrição, é muito tempo, tá? Então, coloque alarme para que vocês não esqueçam a data da, da de, de a inscrição, ok? Franciele, eu vou lhe responder o contra. Não acho você iludida, não. Não acho você iludida, não. Eu acho que você, se você tem tempo livre, se você gosta da área, se você vai se identificar com alguma área dessa daqui, faça. Faça. Porque a maior parte das pessoas está pensando igual a você. Aí acaba não fazendo. Seja e faça a diferença, tá? Então faça. Não fique só é, ouvindo que as pessoas falam não. Quando eu falo a maior parte, sim, a maior parte fará. Mas a menor parte faz parte do todo. E também a prova. Tá bom? Não pensa assim, não. Estou é, estudando para anvisa tem sim Rudinai, tem tem como você fazer os dois para técnico não tem vaga para técnico não não é vaga por categoria é só graduado tá bom a, a, a categoria mínima é graduação tá vamos cá taxa de inscrição não achei caro em relação a, a é que eu tô acostumado com residência então aqui nós temos 150 200 é caro tem isenção também quais são os cargos analista de gestão tem saúde pesquisador tem saúde e tecnologista o edital mais pesado é de pesquisador porque de fato para você entrar numa instituição de fomento à pesquisa é... você não pode né viserado né Franciele vamos lá sobre o medo você sabe que eu, eu sou meio mãezona e eu fico muito preocupada com vocês nesse sentido Vai com medo mesmo, minha gata. A vida toda, toda a vida da gente, a gente tem tudo para ter medo de tudo. A diferença é que quando a gente quer muito, a gente encara o medo de frente. Outras vezes, a gente usa o medo como desculpa. Outras vezes, ele nos paralisa. Mas não teríamos pessoas exitosas no mundo, no Brasil, se não tivessem aquelas que desafia desafiassem o seu próprio medo. Não pensem que eu não tenho medo. Vocês acham que eu me sinto assim com tanta dor? Parece que tem um urso me abraçando. Você acha que eu não tenho medo de, de amanhã eu não conseguir ficar aqui sentada mais de duas horas? Tenho. Mas o que, é que eu fiz? Estou de tilex, de ciclopiazepina, sentada aqui ainda falando. Qualquer coisa, não achem que eu estou bêbada, tá bom? Mas eu estou sim com o efeito da medicação. Então medo tem de me expor. Medo eu tenho de não fazer da forma que eu quero, mas eu venho. Então, medo, ele faz isso com a gente, só não deixa ele te paralisar, certo? Vamos lá. Estou fazendo pós-saúde pública. Pronto. Consegue aproveitar? Sim, Leandra. Muito bom, consegue. Local de prova eu já mostro. Não tem idade máxima. Isso mesmo, não tenha medo, não. Isso é, vai com medo mesmo. É só sobre isso, tá bom? Tô durinha, tô falando a verdade. Eu nunca fiquei ao vivo com tanta dor. <laughs> eu chego, tô dura. Aí tô meio lesada. E tô aqui. Estou desde cedo olhando esse edital. Vamos lá. Distribuição de cargos e vagas. Então, aqui, o concurso terá, né? Aqui, analista sem vagas, pesquisador sem vagas, tecnologista sem, sem vagas. Eu vejo bem bem metódica nessa né, divisão. E aqui, o pesquisador, de fato, é o cargo que exige mestrado. E se você tivesse mestrado... Por exemplo, eu tenho mestrado. Se tivesse vaga para Salvador, eu faria. Entende? Mas eu nem analisei isso ainda, se tem. Mas se você tem mestrado, joga logo na pesquisa, porque você já vai, né? E se você tem sala de aula, já tem experiência, porque vai ter prova prática, vai logo na pesquisa. Eu penso dessa forma. Você afunilar os seus dons, afunilar o que é que você pode ter de melhor. O que é que onde que é que eu encontro isso, pro nas atribuições do cargo? Então, olhou a atribuição do cargo. O pré-requisito primeiro, se você se encaixa. Depois atribuições, depois conteúdo programático. Aí você consegue se encaixar. Se eu fosse fazer, eu não vou fazer, mas se eu fosse fazer, eu faria pesquisadora. E vamos lá. 16 anos. Sim, Irene. Ah, ah, esse concurso ele não exige de você é, experiência atual. Ele quer que você comprove a experiência, mas não a experiência atual, não, tá? E nem todos os cargos, por isso que eu falo. Leiam os pré-requisitos. O edital é imenso. Então, vocês vão ter que parar e ler um a um. Leitura de celular talvez não valha não, para quem não enxerga de perto, tá bom? Dá sim, Irene. Eu não não apago, não. Eu estou com dois comprimidos de 10 miligramas. Estou com 20 miligramas na testa. Estrangeiros podem sim, seguindo os regramentos do edital. Vamos lá, seguindo. Obrigada, meu amor. Cargos vagos, aqui o que a gente tem de cenário atual, né? No meio, até o mês de abril, ou seja, existe a possibilidade nós temos de nós termos de chamar mais pessoas, sim, porque para o cargo de analista temos de vacância aqui 282 vagas, pesquisador 164 e tecnologista 366. Então, aqui eu trouxe essa informação para que vocês tenham sim específicos locais as vagas. É, aqui tem como você é, perceber que vai chamar mais do que o edital está trazendo, não é? Vamos lá. Me perguntaram aqui se tem, Diana, tem os locais das vagas? Tem sim, tem a instituição que é. Quando for biomanguinhos é Rio de Janeiro, todo mundo sabe. Mas tem as instituições quais são, tá bom? Mas a maioria é biomanguinhos, de fato. Eu, trouxe, eu vou abrir os editais daqui a pouquinho para vocês. Requisitos e atribuições, os cargos ofertados pela, pelo concurso, são divididos em perfis, cada um deles exige uma formação de nível superior e possui atribuições próprias. Aí eu vou aqui abrir ó, o, é, edital de, o edital de edital 2, que é o de tecnologista. Presta atenção nesse edital aqui. Olha o que ele traz para gente. eu só fechar aqui. Deixa eu fazer o download desse material. Então, olha para esse edital aqui. Eu quero dizer isso aqui para vocês, ó. Além de estar tá pequenininho, temos uma parte aqui que é onde vocês vão ter que se debruçar. Preste atenção. Aí vem aqui as provas, que eu já vou falar um pouquinho para vocês. Esse é o edital 2, tá? O edital 2 é tecnologista. Agora aqui, ó, quando começa: análise de títulos, pererê. Vamos cá, eu quero os cargos. Aqui. Então, anexo. Observa aqui. Presta atenção aqui. Isso. São Maria é para o Rio de Janeiro. Aí aqui tem. Ó, engenharia. O, per, o cargo é de tal 2, tá? Cargo perfil TE, que é tecnologista 01, Engenharia de Infraestrutura Farmacêutica. A unidade qual é? Rio de Janeiro. Então, lá é Bilmanguinhos. Eu tenho uma vaga. Aí aqui eu tenho atribuições. E aqui o pré-requisito: graduação em engenharia civil e registro no conselho de classe. E segue o conteúdo programático. Observe que aqui é para o, o cabra é engenheiro, tá? Ele vai ter que ter as normas regulamentadoras da Anvisa, né? Em relação à, à legislação de, da Anvisa. Aqui é o 2. Vamos lá para outro cargo. Vou pegar aqui um outro cargo para vocês. Esse é o edital 2. Deixa eu ver se eu pego aqui. Engenharia elétrica, arquitetura, gestão, aqui, comunicação e saúde, também na no Rio de Janeiro, só que em uma outra unidade, a COC. O que é que precisa fazer? Aqui tem as atribuições. O conhecimento da área de atuação é bem pequenininho, o conteúdo, só que é bem pequenininho e imagine a dificuldade. Então, é isso. Ó. Noções de imagem corporativa tal e conhecimento do perfil. Pronto. Todos eles têm um, um conteúdo pequeno, mas de alto padrão. Entenderam o que a PROC dizer? Deixa eu pegar aqui o edital 1. Um, eu quero um que é o de analista. Que é o 3. Aqui é o. Um. O edital 1, um, observa. Presta atenção que é o que eu preciso que vocês façam. Não, é, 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 é na CLT, não. Isso mesmo, Danilo, é pura esse o raciocínio. Vamos lá. Tem, eu tenho aqui os lugares de prova. Só um minutinho, eu quero, eu quero orientar vocês como encontrar o cargo correto, tá certo? É porque o edital é grande de verdade. Vamos lá. Aqui eu tenho, ó, é, prestação de provas. Já saindo aqui dizendo, ó, as provas poderão ser feitas em BH, Brasília. Campo Grande, Curitiba, Fortaleza, Manaus, Porto Velho, Recife, Rio de Janeiro, Salvador e Teresina. O início às 9 horas, horário de Brasília, tá? Então repetindo as cidades que terão prova: Belo Horizonte, Brasília, Campo Grande, Curitiba, Fortaleza, Manaus, Porto Velho, Recife, Rio de Janeiro, Salvador e Teresina. Lembrando que é 9 horas, horário de Brasília. Principalmente para quem reside onde o fuso horário é diferente, Fica atento que o é horário de Brasília. Vamos lá. Aqui o que, é que eu quero para vocês é isso. Ó. Esse é o trabalho da tarde, tá certo? Então, aqui eu peguei o primeiro cargo de gestão. Esse aqui é, um, é minha cara, esse cargo. Então, vamos lá. Aí eu tenho aqui o conteúdo, a área de atuação gestão pública, conteúdo programático. Olha o tamanho só. Formação e de desafios do Estado brasileiro, políticas públicas em saúde, SUS, gestão de ciência e tecnologia, transformação e governo digital, inovação no setor público, equidade de gênero, raça na gestão pública, direito constitucional administrativo, estatuto do servidor público, ética do servidor público. São 14 vagas. São 14 vagas. Entenderam? Esse aqui, ele cai muito bem para quem vem estudando temas de gestão. E aqui tem várias unidades, tem quatro na COGEAC, 3 em Biomanguinhos, 1 um na Escola Nacional de Saúde Pública, Farmanguinhos Parma, e ICTB. Eu não sei onde ficam todas elas, tá? E que é Rio, uh, que é Brasília, na verdade, uma vaga, ou seja. E atribuições então, o que, é que eu preciso que vocês façam, principalmente no edital 2, vocês podem fazer esse trabalho de formiguinha, tá bom? Então, fica aí atenta a essa. Olha, o edital é bem pouquinho, mas desse bem pouquinho aqui, por exemplo, quem vai fazer essa área, as aulas são, maiores são minhas, na parte de gestão e ciência e tecnologia, aqui entra governança, entra inovação, entra inovação, entra saúde digital, entra até o complexo industrial da saúde, entra inovação na atenção secundária entra praticamente toda a parte mais atual da saúde nesse cargo aqui da gestão pública, que é o perfil AN01, ok? Isso, agora as provas práticas e a prova aula serão feitas no local de lotação. Alguns cargos, eles terão prova prática e aula. Aí vai depender se o cargo for para a docência, tá certo? Aí você vai ter que ter a prova prática. Vamos seguir aqui os slides. E aqui eu trouxe né, a remuneração do cargo de pesquisador em saúde pública, classe A, né, aqui nós temos chegando a R$ 9.121,49, é, e assistente de pesquisa, começando com o primeiro padrão, R$ 5.929,70, ok? Tem os cursos do Gran, não tem para... Gente, não tem para área específica, se eu não me engano, eu vi farmácia aqui mas a maior parte dos cargos exigem ou mestrado na área da saúde ou a graduação apenas em qualquer área, quer dizer assim, qualquer área, tá? Poucos cargos eles destrincham, né, qual cargo é. Mas tem que ter mestrado para pesquisador. A maior parte dos cargos é para quem tem graduação geral e outros especifica, né? Arquitetura, engenharia, eu vi farmácia, né, e alguns outros cargos ah, o... Tem curso no Gran Sim, Maria, desde que eu acordei hoje, duas e meia da manhã, com dor. E quando eu vi o edital publicado, eu já fui orientando as meninas, elas já estão lançando, mas como são muitos cursos, a gente não consegue liberar todos hoje, mas os mais importantes, os maiores, a gente já consegue liberar hoje sim, tá? Vaga para Recife, você vai ter que olhar, a Milene, se a sua área tem a vaga para Recife, tá certo? Vamos lá. Aqui, aqui é tecnologista em saúde. Nós temos aqui né, o pleno 5.929, o máximo 9.121. E aqui é analista, aqui é tecnologista. O, o, a remuneração é a mesma. O que vai mudar é o nível que você está, ok? Etapas do edital 1. Vou fazer qualquer um, não, gente. Mais uma vez eu vou reforçar. Para vocês concorrerem a um, edital, a um concurso com edital desse porte, vocês vão precisar ler todos todas as áreas. Eu já analisei um aqui que é de gestão, tá? Que qualquer graduação pode fazer. Vou voltar aqui para a tela. Mas não é um não é um concurso que eu faço só ouvindo o que as pessoas falam. Então esse aqui que é um de, do edital 2, e ele traz para gente aqui, ó. Ele é quer é analista. O código AN01 é analista 01. Qual é o pré-requisito? Vamos lá. Traz aqui embaixo. Graduação em administração de empresas, direito, contabilidade, economia, engenharia de produção e o tecnólogo, tecnólogo em logística. Esse é um. Passando dele, o AN02, gestão pública. Vamos lá. Aí, aqui eu tenho pré-requisito: graduação de gestão de pessoas, recursos humanos, administração, psicologia, direito ou pedagogia. Então, não é um edital que você vai ter a resposta com o que o outro lê. Você vai ter que abrir cada um para ver onde você se encaixa. Aqui eu tenho gestão contábil e financeira, se fica óbvio, né, com pré-requisito, ciências contábeis. Aqui eu tenho gestão de contratos e convênios. Aí eu desço aqui: pré-requisito. É, cadê? Graduação em qualquer área. Aqui uma graduação em qualquer área, que é o AN AN08, gestão do ensino. Olha isso, gestão do ensino. Eu tenho pré-requisito graduação em qualquer área. Pronto. an 09 eu tenho aqui pré-requisito graduação em qualquer área. Tenho aqui o AN, deixa eu ver. A N11, gestão pública. Eu tenho aqui graduação. Cadê para requisito? Graduação em Direito. A N16. Graduação em administração de empresas, economia, contabilidade. Aqui a N17. Graduação em qualquer área. A N18. Administração, psicologia, direito ou pedagogia. Então, entenderam? Vocês precisam ler e ver aqui também qualquer é área. O que é que vocês precisa, essa aqui essa área que é boa, que é o AN. Eu faria, se eu tivesse mestrado, só mestrado Beatriz, eu faria com certeza, tá? São poucas vagas, gente. Foi o que eu falei no início. É o estava complicado de verdade. Ele é um edital alto padrão, não é um edital? Deixa que eu voltar para vocês. Foca aqui em mim rapidinho. Vamos lá. Ele é um edital que destoa dos editais que nós estamos acostumados a trabalhar. Como eu conheço um pouquinho a Fiotec, estou lhe dizendo que isso aqui é regra de exceção para eles. Eles sabem que muita gente nem valeu o edital e não vai fazer. O que, que fizeram? Em três editais distribuíram poucas vagas em várias áreas, ou seja, você quer a sugestão quem não tem mestrado baixa os editais um e dois e vai olhando item a item e vê se, se tem na sua região. quem tem mestrado baixa os três ok então é a regra esse é um edital esse é um concurso que já elimina no edital. Porque não, é, não são perguntas óbvias que eu tenho, a gente tem como responder. Vai ter se é onde? aonde? Não, não tem. Porque você tem que ler o edital todo e ainda com dificuldade de não conseguir baixar pelo celular, Tá certo? É, mas é muito complicado. Isso, isso o título é bem complicado, entendeu, Beatriz? Mas você já tem um mestrado, você já tá lá. Porque poucas pessoas têm a titulação específica geral. Então vocês têm que arriscar. É simples assim. Agora só entra quem não tiver preguiça de ler. Vai ter que ler o edital e o prazo de inscrição é bem amplo, então fiquem atentos ah, nesse sentido, tá certo? Então me ajudem aí é, é, nesse sentido. Eu quero que vocês façam de verdade. A maior parte do que tem para dar saúde são aulas minhas e aquelas que não tiver e tiver tempo de gravar eu vou gravar, vou fazer eventos, vou ajudar vocês e vou montar consultoria. Particular, específica. Vou fazer seleção para quem quiser, no máximo quatro alunos eu pego. Mas é edital para quem não tem preguiça. E para quem está estudando para Anvisa, para quem está estudando, para quem estudou para a Câmara, para quem estudou para o Senado, você já tem um bom embasamento aqui na parte geral, tá certo? Tem ciências da saúde? Tem, tem. Cabe a gestão. Você tem mestrado em ciências da saúde? Márcia, tem vários com pré-requisito mestrado de ciências da saúde. Tem vários. No edital de pesquisador, tem vários cargos com esse pré-requisito que eu consegui olhar. Para quem não tem mestrado, vai na. Isso, um e dois para quem não tem mestrado. Isso, isso, veja Quem tem mestrado, analisa os três. Pronto. É o direcionamento geral que eu posso dar para vocês hoje. Mas se querem vezinho de casa, é uma excelente oportunidade. É, de verdade. Se hoje eu tivesse, eu vou desabafar com vocês. Se hoje eu tivesse como sair de Salvador era o meu concurso aqui na área da pesquisa. Eu nasci para isso aqui, mas eu não tenho hoje na minha na minha vida como sair de Salvador, tá? Então é, essa semana passada eu sofri uma situação muito chata. Acho que foi até isso que desencadeou minha crise tão forte. Uma criatura mandou, eu acho que falei com vocês, mandou uma mensagem para o dizendo que eu fiz um trabalho péssimo para o consultor da Câmara, que eu deixei elas desatualizadas. É tanta mentira, gente. Eu, trabalho, eu vim morar no meu estúdio de agosto para cá, para atualizar tudo, regravar tudo, até o que não tinha gravado. Eu gravei tema que só, vai, só, só foi usado para a Câmara, só vai ser usado para esse concurso. Ela me acusou porque eu estava no concurso, inscrita. Não fui fazer prova, tá? Eu não posso estar em dois lugares ao do meu tempo. Eu me inscrevi para ter acesso à prova, e se eu pudesse, eu iria fazer, mas eu não posso, sai de Salvador. Mas ela, porque ela não fez boa prova, ela me acusou de ter feito um material ruim para ela estudar se sentir prejudicada. Danos, inclusive, emocionais. Né? E é o que eu falei. Né? As vagas, vocês vão ter que olhar um por uma e ver. As siglas, se for Bilmanguinhos, é só Rio de Janeiro mas tem lá as siglas vocês buscam IFF em Brasília por exemplo então vocês buscam por sigla da, da Fiocruz que a Fiocruz tem em vários lugares aqui em Salvador tem Brasília Rio de Janeiro em vários lugares tem a sede da Fiocruz tá mas não tem mais de uma vaga no máximo a maior parte das vagas são para o Rio de Janeiro sim não olhei todos os cargos luce é, porque como eu já falei é um edital bem bem complexo agora aqui o edital 1, um, que é o Digestão. O edital, deixa eu abrir esse slide aqui, ó. O edital é de analista cujas vagas a serem providas serão para a atuação de novos servidores aqui de Belo Horizonte, Brasília, Campo Grande, Curitiba, Fortaleza, Manaus, Porto Velho, Recife, Rio de Janeiro e Salvador. Então, já sabemos que para analista tem. Tem vaga para Salvador. Tá? A seleção será composta. Pelas seguintes etapas para todos os cargos de gestão, que é o edital é, número 1. O que nós temos aqui? A prova objetiva, de caráter eliminatório e classificatório para todos os perfis, que é aquela área que a pessoa vai escolher, que vai estar tá lá assim: ó, como AN e a numeração, AN01, AN02. Aí vai ter prova discursiva de caráter eliminatório e classificatório também para todos os perfis análise de títulos classificatório para todos os perfis, ok? Então fica aí a dica. José Luiz, o Enari, o Enare só se você, porque você não vai pegar parte de específica da tua graduação, depende da sua graduação também. Se você der uma olhadinha, tiver, tiver só para sua graduação é, se você fez uma boa, prova, uma boa prova, sim. Mas não cai parte específica. É um edital que não vai querer ali assistência de enfermagem, por exemplo. Ele quer o, que você saiba. É um edital de instituição de pesquisa, gente. Então, não é de assistência, é pesquisa, tá? Não, tem outras, tem outras é, outras cidades, a PRO já falou também aqui quais farão, daqui a pouquinho eu repito em quais cidades a gente terá as provas, tá certo? Não, você pode fazer a do Rio. Você vai, a inscrição, você que escolhe. Você pode fazer, se inscrever para Mil Manguinhos e fazer a prova em Brasília. Aí, isso aí não interfere, não. Então, no local, não pode fazer prova. Você pode se inscrever para Belém e Mas, se você quer fazer em Brasília, você faz em Brasília, viu? Vamos lá. Já para o cargo 2, que é o tecnologista... Nós temos aqui ó, as, as vagas para BH, Curitiba, Manaus, Recife, Rio de Janeiro e Salvador. A seleção terá as etapas também a prova objetiva de caráter eliminatório e classificatório, a prova discursiva também para todos, análise de títulos para todos, agora, porém, para alguns cargos, que é o item 12.1, vai ter a prova. Prática ou prova de aula, que é ah, para os cargos específicos no item 12.1 1 e 12.12. Então, esse edital aqui, ó, é o edital de tecnologista. Deixa eu achar ele aqui, o edital 2. Deixa eu ver que edital é esse aqui que eu estou trabalhando. Que edital 2, viu, gente? É esse é edital 1. Deixa eu ver se eu acho o edital 2 aqui para vocês. Pronto, esse é o edital 2. Aí ele traz aqui pra gente quais, quais em quais situações terá a prova a aula, a prova prática. E tem 12.1 aqui. Aqui. Para os perfis TE23, que é reportagem, redação e edição, TE24, gestão educacional em saúde, TE51, biologia e estrutural, TE 54, Bioinformática, terá prova objetiva, discursiva, análise de títulos classificatória e prova prática, eliminatória e classificatória. Então, é um edital que cada um de verdade tem que ler um a um, ok? Prof., para quem tem apenas a graduação e não tem carga de título, vale a pena estudar para fazer para a Amazonas? Jamile? Eu acho que sim, porque para mim, gente, eu vejo a vida. É, melhor no futuro, eu vejo isso por cima do muro. Na verdade já para aqui no Lu Santos, para mim tudo vale a pena. E não é trazendo aqui porque a alma não é pequena, é porque para mim tudo que a gente faz e traz conhecimento, é para mim é válido. Para mim é simples assim, eu sou penso muito, eu sou muito prática. Abriu, eu posso, eu tô estudando, eu vou aproveitar o embalo e vou estudar. Eu faço, tá? Então, na fase de vocês, na época de vocês, eu não parava de fato eu não parava, vim parar depois que meu irmão foi assassinado, que eu tive que voltar para Salvador, e não parei não sei, de fazer concurso, parei, mas eu comecei a né, me forjar em outros lugares, ok? Pelo que eu entendi, as provas eram nas cidades, mesmo que você escolha para outras, não. assim ah, isso mesmo, Ketula. isso mesmo, isso mesmo. Para quem tem a vale a pena, prof, sendo bem sincera, sempre começando a estudar. Prof, bem sincera, sem títulos e começando agora a estudar. 40 horas semana para tentar. Se você tem 40 horas livres, você vai fazer. Agora, se você está começando agora e já trabalha 40 horas, você pedir para você bem sincera, você vai fazer para arriscar. Pronto. Se você tem 40 horas livre, faça. Agora, se você já trabalha com 40 horas, e está começando, você vai lá fazer para entender como é uma prova de concurso. E se passar, passou, porque você vai de cabeça tranquila. É o que eu penso. Tá? Vai ter prova em Belém? Você eu... precisa olhar, gente, informações sobre mentoria? Não. Vão falar para mim, isso é particular comigo, tá certo? A ah, VG. O GRAM pretende. Já estamos lançando os cursos para aqueles que a gente tem aula. Fiquem tranquilos que eu já recebi eu mesmo, que demandei isso hoje. Já temos vários cursos aí sendo lançados e até, hoje aqui dia quarta, até sexta devem estar todos já na plataforma, tá certo? Vai lançar assim. Vamos voltar aqui. O edital 3, que é o de pesquisador, então, aqui vai ter vaga para BH, Brasília, Campo Grande, Curitiba, Manaus, Porto Velho, Recife, Rio de Janeiro, Salvador e Teresina, a prova discursiva. Análise de títulos não vai ter nem prova aberta, nem prova objetiva, tá? E a apresentação de projeto de atuação profissional, amei isso, ó. E defesa de memorial de caráter eliminatório e classificatório. Eu amei. Então, quem tem mestrado, gente, por favor, vai direto nesse. Aí tá de boa. Porque traz pra gente aqui, ó: ó, atuação e defesa de memorial. Perfeito. Você vai falar a sua vida, você vai defender a sua história. Então, para mim, o edital de pesquisador, ele, pra quem tem mestrado, não dá para errar, ok? Então, fica aí. É... O link do edital, gente, eu coloquei lá no meu Instagram, prof. Natali Souza. Aqui eu não tenho como colocar, porque são três links. Eu não sei se as meninas, gente, que tá aí do gram me acompanhando, tem como colocar os links dos editais? Se sim, por favor. Se não conseguir, gente, no meu, meu Instagram, prof. Natali Souza, eu coloquei três postagens nos stories com cores diferentes, edital 1, dois e três e botei o respectivo é, edital, tá certo? Vamos cá. Seguindo: prova objetiva: concurso Fiocruz, a aplicação das provas. Quem está me perguntando. Objetiva e discursiva da Fiocruz será no dia 28 de abril. A prova falou, inclusive, cinco dias depois do meu aniversário. Em que cidades? Belo Horizonte, Brasília, Campo Grande, Curitiba, Fortaleza, Manaus, Porto Velho. Recife, Rio de Janeiro, Salvador e Teresina, lembrando que nove horas horário de Brasília. Estrutura da prova. Estamos lançando os cursos e nós temos aula alguma parte da aula gravada. Não adianta a gente lançar curso que não tem aula gravada, tá? Então aqueles cursos que a gente tem estrutura, por exemplo. Os, das, os que eu tenho o conteúdo gravado estão sendo lançados, vou gravar um ou dois itens para fechar o, o edital. Como tem alguns editais que são temas muito específicos, a gente acaba é, é, não lançando. Mas aqueles mais potentes, a gente está lançando sim. Viu? Onde tem, se a gente tiver aula, a gente lança. Fiquem tranquilos em relação a isso. Pronto para... Não sei dizer, Genivaldo, se tem para Rondônia, mas você tem um grande, uma grande chance de concorrer para. E o seu mestrado de biologia, eu vi que foi o primeiro que eu peguei, foi de pesquisa, eu vi que tem a área de biologia e tem algumas particularidades em relação ao mestrado. Então, procura no edital 3, que é o de pesquisa, onde bota... ah, baixa ele em PDF. Então, abra, baixa em PDF. Eu coloquei o link lá no meu Instagram. Você baixa em PDF e coloca na busca o seu, o seu mestrado, para você ver se te ajuda. Mas eu acho que para você é uma grande chance. Você está numa região que tem um déficit de, de concurseiros, de fato, está numa região onde você tem um mestrado que conta, então não perca, não perde, não, tá? Pela minha experiência, qualquer um da gestão. Qualquer pessoa da saúde se encaixa nos editais da gestão. Agora tem que olhar o pré-requisito, porque dividiu assim, ó, AN1, AN2, AN3, AN não sei quanto. Deixa eu só dizer o cargo aqui que eu já digo para vocês é... o cargo que mais se aproxima do que mais se aproxima, né, para todos os cargos assim bem sendo bem bem rápida aqui falando, eu vou colocar aqui num slide, tá? No edital 2, que é de tecnologista, que é o edital número 2, que é que vocês vão quais foram aquelas que eu identifiquei que tem maior proximidade. A N08, que são três vagas, que é para qualquer área, a N zero nove qualquer área a n dez também qualquer área a n onze também qualquer área a n quatorze também qualquer área a n dezessete também qualquer área A N22 também. Esse tem para Salvador, quem estava perguntando. Esse é uma vaga só para Salvador. A N26, para Brasília. Aqui é Salvador. E esse aqui é gestão pública também. A N28, Minas Gerais. Só colocar outro slide em branco aqui, só um minutinho. AN30, Minas Gerais também. AN31, Mato Grosso do Sul. Todos esses aqui são para gestão analista, tá? Que é o, o na verdade, tecnologia. Desculpe, tecnologista, que é o edital número 2. Não, isso mesmo, edital número 1, um, na verdade. A N é o, o edital de analista, de gestão. Vamos lá. Deixa eu voltar para vocês agora, que eu deixei vocês aqui sozinhos no YouTube. Pegaram, gente. Esse foi o que eu consegui filtrar, tá? Já foi falar do remuneração, sim. Isso, analista, isso mesmo. Tecnologista, isso. Aí vamos lá pro Tecnologista. Rapidinho. Tecnologista é esse aqui que é aprotar. Aqui na na tela. Tecnologista a gente vai começar aqui ó, com engenharia, a estrutura farmacêutica. Depois eu vou ter é, industrial, engenharia industrial. Depois eu vou ter farmácia industrial, que o pré-requisito é farmá a graduação em farmácia industrial. Eu vou ter graduação em farmácia no 2 também, que é o, a, o tecnologista 06. Eu tenho aqui também graduação em farmácia, farmácia industrial, biotecnologia, biologia, microbiologia, química, biomedicina. Aí aqui eu também tenho, é, pré-requisito, farmácia. Farmácia saiu à frente, ciências biológicas ou biologia. Tem aqui graduação em farmácia. Farmácia é a área que mais tem. Aí tem arquivologia, aí tem biblioteconomia, comunicação e saúde, graduação em design e gráfico, design industrial. Eu acho que tanto o tecnologista quanto o, o analista, eles têm, eles misturam um pouco de área é, da saúde. Porém, o de analista ele é mais gestão. E esse tecnologista está mais ligado à farmácia. Tem um cargo aqui, ó. Que é todo minha cara, que é o cargo TE 21, que é gestão de políticas públicas de saúde. Eu vou colocar isso aqui para vocês, está certo? Olha cá. Olha que cargo lindo. Gestão de políticas de públicas em saúde. Atribuições vagas na escola de saúde, escola de saúde pública. Organizar trabalhos cooperativos, pré-requisito, graduação em qualquer área. Olha o que é que cai. Sistemas Nacionais de Saúde tem aula. Reforma Sanitária tem aula. Políticas de Equidade. Aqui é a população negra, LGBT, é, campo e floresta. 4. DSS, Saúde e Processo de Doença, Equidade e Políticas de Inclusão, Vigilância em Saúde, Epidemiologia, Promoção do Controle Social e Educação Permanente. Esse aqui tem uma vaga. Deixa eu ver aqui. Esse aqui tá massa. Ele tem quantas vagas? Uma vaga. Mas, se eu tivesse estudado muito para a Câmara, eu faria esse aqui. Tá? Esse. Não é minha cara, Franciele? Esse aqui eu até tô rindo. Gente, quando você acha o edital que foi assim, ó. Foi é a Pro montou. Parece que fui eu que fiz o edital. É muito massa. E esse aqui que eu vou fazer, já tem minhas aulas todas prontas. A mesa edital. Aqui tem eu e Lincoln misturado aqui. Em minhas aulas e aula de Lincoln. Super curti. Entenderam que é um trabalhinho de formiguinha? E não tem pró que vai dar conta de falar de todos para vocês, porque esse aqui outro também é bem interessante. As ciências humanas, as ciências sociais aplicadas às ciência da saúde. Aí tem ciências da saúde, tem. O que mais aqui? Qualquer área. Enfim, não dá para gente trabalhar de fato com, olhando um por um. Aí é um trabalho de vocês de fato, viu, gente? Engenharia civil, é... armanguinhos tem um bocado. Ó, quem tá trabalhando aí, quem tá ajudando pra Anvisa? Quem tá ajudando pra Anvisa tem muita chance de já aproveitar alguns itens aqui. Então, tem outra aqui, ó. Quem tá ajudando pra Anvisa pode fazer. Eu acho que é um só, Natália, sabe por quê? Porque a data da prova é a mesma. Não é diferente da data da prova, não. É no mesmo horário. Só conferir aqui, mas eu tô com a certeza que é uma vaga para concorrer um só, Tá? Jogar aqui no material. Por quê? Porque só tem. Aqui, a prova discursiva será composta por uma única questão, de acordo com o conteúdo programático de cada perfil. Eu acredito que na área da saúde, se estiver lá para farmácia, vai ser biossegurança, se estiver para gestão, vai ser a parte de saúde digital, é... se tiver para ciências sociais, vai ser a... pode ser a parte de violência contra a mulher. Então, a gente tem um edital aí que vai para cada um, vai ter uma questão, para cada. É, uma única questão, tá? Exceto para pesquisador, que serão duas questões. Análise de título requer entrega. Aqui tem que ficar atento no formato que o edital pede para você fazer o upload, né? E a etapa letora Fiocruz contará com a banca examinadora, composta por três membros, sendo um deles integrante do quadro permanente da Fiocruz. Vale, Daf? Ave Maria? Vale sim, você está fresquinha aí. Com todo o processo, você é boa de escrita. Deixa eu falar uma coisinha para vocês. Pro, é, como é que como é que você tira um perfil para uma prova? Vamos lá. Uma pessoa como eu que estudou desde que nasceu praticamente. Se tiver um diferencial para mim, eu tenho que escolher aquilo que vai, vai me fazer diferença. Por exemplo, quantos profissionais da enfermagem sabem de legislação e sabem da subjetividade das políticas públicas e de, de contexto subjetivo? Pronto. E essa sou eu. Eu tendo essa diferenciação dentro de um leque número de colegas, o que é que eu faço? Uma prova e vá que o meu leque de conhecimento me favoreça. Então, enquanto muitos fariam parte de assistência, porque tem várias vagas, então aqui é uma situação hipotética, tá? Vamos lá para assistência, eu vou para um lado oposto. A chance de eu passar é maior porque eu escolhi um nicho bem menor que Bem mais diferenciado. Não é melhor nem pior, mas nicho diferenciado. Então, se eu tenho mestrado, eu tenho leitura, eu tenho escrita, e eu tenho título. Porque quem faz mestrado, leu muito, escreveu muito, então já tem ali uma performance diferenciada naquela pessoa que só está fazendo concurso de marcar assertiva ABCDE. Porque, infelizmente, o nosso público parou de escrever por conta do celular e do computador, mas quem vem de uma geração que tem mestrado, doutorado ainda pegou ali uma época onde a gente escrevia, tá? Eu agradeço, eu acho sim dá que você pode tentar. Sacaram? Então quando você aí ah, é aqui eu venho tem lá um conteúdo de farmácia desse que tá bem Anvisa. Quem tá estudando Anvisa não tem por que não fazer, entende? Já eu sou farmácia industrial, eu tô, mas eu estou estudando para outro concurso. Vai lá e faz. Eu sou de qualquer área. Você vai catar o edital que tenha temas que você domina. Simples. Não vá pelo que tem mais vagas. Esse é, o, esse é o tipo de concurso. Gente, eu não vou falar de outra coisa a não ser Fiocruz, tá bom? Esse é o tipo de concurso que você vai ter que olhar o conteúdo programático porque é ele que vai te colocar lá dentro. Até porque a prova discursiva também está lá nesse conteúdo programático. Ok? Então, aqui é por conteúdo, por nada, Daphne. E o sucesso você vai com fé com, e consegue. Com defesa do memorial aqui é para quem vai fazer na parte de pesquisa. É aqui quem faz mestrado sabe como é que faz isso. Quem faz algumas residências sabe como é que constrói o um memorial. Sabe como é que defende. Essa defesa é, é falada, né? digamos assim. Ela é falada. Tá? Descrição e análise as atividades e o projeto de atuação profissional até o momento. A avaliação de títulos, onde eu tenho especialização, vale um ponto. Mestrado, dois pontos. Doutorado, dois pontos. Aqui é para o geralzão, tá? Sendo que para a pesquisa tem outras pontuações. Últimos concursos aqui não interessa para gente. Os editais, como eu falei, é o que. É... Um, julie infelizmente, a gente tem algumas áreas da, da saúde que não temos professores. Que, que são concurseiros. Eu tenho dificuldade de achar Fono, eu tenho dificuldade de achar Medvet eu tenho dificuldade de achar vários professores, porque a gente, para trabalhar com concurso, você tem que ser concurseiro, tem que ter esse histórico. A gente já tentou colocar professores que são de, de, de doutorado, inclusive, que não sabem performar no concurso, porque são momentos diferentes. Quem assiste minhas aulas de pós-graduação sabe o quanto eu sou diferente. Na aula de concurso e começou de divergir na aula de após. Então, Porque eu venho de vários espaços, eu venho desde a área de pós-graduação até a de concurso, então eu consigo performar nas duas. Mas aquela pessoa muito acadêmica, quando ela vem para o concurso, ela se perde, porque você vai ter que desaprender muita coisa. É aquela parte, eu não tenho que analisar, eu tenho que decorar para gabaritar. Então, a gente não encontra professores para performar bem. Se vocês observarem, todos os nossos professores, 90%, a maior parte deles são concursados e de bons concursos. Viu? É por conta disso. Isso mesmo, Daphne, tá? E aí, o que é que eu peço a vocês? Quem for fazer, vai estudando a parte é, do conteúdo programático, dá uma olhadinha. Ou a inscrição não é agora. Então, vocês têm tempo para analisar direitinho, vocês têm tempo para começar a pegar os temas. E a gente vai trabalhar muito com isso. Uh, a gente, quando a gente está. É uma perturbação, tem de buzina, estou sozinha aqui. Passei na função de fazer a Que bom, que bom, que bom. Então é esse. nota essa diferença. Isso. É bem diferente, né, Leandra? Porque eu vou lá. Um, eu sou pá, objetivo. Outro, eu falo que nem a, a, a matraca. Então, a gente tem que saber onde a gente se encaixa. Então, se hoje eu fosse fazer um concurso, eu jamais faria para assistência Porque eu perderia léguas de quem tá lá na UTI, na urgência-emergência. Tem oito anos que eu saí de, de urgência-emergência. Então, a gente tem que saber onde a gente se encaixa para sair à frente. É assim que eu faço. e é assim que eu oriento vocês nesse tipo de edital. bom? Então, beijos no coração, vou ficar por aqui, porque é, a Pro tá com dor de verdade, viu? Qualquer coisa, me marquem lá no, no Instagram. A Pro tenta falar com você, é, com vocês, né, de. De, de, é, de forma mais particularizada. No, me marque no comentário. Direct, eu não consigo olhar todos isso, a gente muda um pouquinho é, eu preciso que vocês tenham esse olhar, é o edital que é a oportunidade, ele é difícil por si só, porque é da Fiocruz. Cruz só isso, mas procurem se tem o estado, tudo direitinho é um trabalho de vocês, porque tem muito tempo para inscrição, Então, de vez em quando a gente tem que ser mais ativo no nosso processo informação pronta quando é BC, quando é residência porque a gente já sabe, puf, papu, enter foi, quadradinho mas quando um é edital como esse não tem. Eu passaria três horas aqui falando de cargo a cargo. Mas aqueles que são da saúde, principalmente onde tem gestão, é, a gente tem aí né, uma, um tropismo para a parte de, de políticas públicas, né, de saúde coletiva, tá bom? Então, a parte de gestão ela pega mais essas, áreas, essas aulas mais abrangentes. Beijos no coração. Tchau, tchau.